Look what you made me. I've been praying for the rain to fall. Watch me down so I'll be born. Open heavens, let it pour. You can love me again, again, again. You better. Salve, salve galerinha do canal, salve, salve galera do YouTube, Coveiro Gamer novamente com vocês, estamos na área, se derrubar é pênalti, tem que ver se o VAR vai marcar, né, ou vai chamar o árbitro e vai cancelar, não vai dar o pênalti. Bom, vamos lá galera, o glitch aqui é aquele massivo, usando a Fágio Merger Benis, beleza? Vamos colocar aqui o traje. Já estamos, né? Com o traje do Scuba. E agora a gente registra como motoclube, beleza? A gente vem aqui em cima de outro traje e a gente vai pular na água e apertar nesse traje, certo? Tem que bugar. Beleza, ficou bugado, é isso que a gente quer. Agora já tem que ter uma fase lá, armazenada na arena, pra gente empurrar ela. E o nosso inventário aqui, com Pizzwise, cerveja, cheio. Beleza, bora lá. Bom pessoal, agora vamos fazer o bug lá da Fágio, né? Não falei com vocês no começo, né? Acho que eu não falei. Precisava ter uma Fágio aqui, mas precisa ter uma Fágio armazenada dentro da arena, tá? Na parte da oficina da arena, beleza? O carro que vocês querem passar a tunagem e os veículos que vocês que vão receber a tunagem, né? No caso esses dois carros aqui que eu coloquei aqui. Agora a gente vai fazer o bug lá da Fágio, né, que eu falei que tinha que ter as Pizzwise, as cerveja, para poder estar bebendo e empurrando a Fágio ali para derrubar ela. Vai no menu de interação, no inventário, em lanche, e vai lá na Pizzwise. Aperta X uma vez só, tá? Não aperta segura não, senão o personagem vai ficar bêbado. Vai ficar bêbado e não vai conseguir fazer o glitch. Eu dei uma acelerada aqui pra... Mas o glitch não é difícil não. Eu dei uma acelerada pra ficar mais rápido, pra não ficar muito grande o vídeo, beleza? A gente vai aqui, ó, em estilo, e vai colocar esse estilo aqui, ó, tu louco. Aí você afunda a alavanca L3 e R3. Afunda e fica apertando a L3 pra frente, pra ele empurrar a fase, ó. Não empurrou? Vamos lá novamente. Vamos empurrar na direção das garrafas de cerveja. Acho que é pouca, mais uma ou duas, deve dar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai cair, vai cair, vai cair. Caiu. Agora é só empurrar até ali, ó, onde ela fica travada. Não é difícil não, galera. Eu não achei difícil não. E nem chato, até que é simples de se fazer. E outra, o bug da fase é uma vez só, depois fica massivo de carro para carro. Agora vamos pegar lá o Trax, que a gente, eu vou passar a tunagem aqui, né,
dele para os outros veículos. Você pode colocar um LED personalizado aí, porque você tem opção, ou qualquer veículo da Benz aí que você tem a opção de mudar a roda. Aí vocês colocam a roda que vocês quiserem. Coloca uma roda em um carro, coloca outra em outro. Entendeu? E assim vai alternando, vai mudando. Uma vez que nós colocamos o veículo base lá dentro, agora nós vamos fazer aquele bug lá, ó. Por isso que a gente bugou lá o trás do Scuba. Agora vamos fazer aquele bug lá do motoclube, né? A gente vai aqui, ó, no menu de interação, motoclube, administrar motoclube, estilo, uma seta para esquerda, para direita, seta para esquerda, seta para direita, para esquerda, para direita. Para ele soltar o cilindro e empurrar a faixa até naquele retângulo branco ali, ó. Chegou naquele retângulo branco ali, só alegria, só sucesso. E não é difícil não, como eu falei, eu acelerei aqui só para o vídeo não ficar muito grande. Belezinha? Olha lá, já tá na posição já, ó. Ó, de dar seta para a esquerda para voltar para a oficina, para voltar para a vaga dela. Ela dá esse giro aqui e agora acabou. Eliminamos a Fágio. Beleza? Agora, pessoal, a parte da Fágio acabou. Agora o glitch é massivo. Topzera, show de bola. Já coloquei lá, ó, o Trax, que eu vou passar a tonagem para esses dois carros aqui para mostrar para vocês. Mas de preferência é bom vocês pular um carro da Benz, um L personalizado, qualquer carro da Benz aí que você possa trocar a roda, né? Para vocês terem a opção aí de colocar vários tipos de rodas aí no, nos veículos, beleza? Agora eu vou mudar a seta para a direita aqui. Aí dá esse bug aí, ó. Um carro empurrando o outro. Como aquele glitch antigo, massivo, topzera, show de bola. Que a gente já pode sair do veículo. Não precisa esperar parar. Agora eu vou entrar aqui no Trax. Fazer uma modificação qualquer nele. Para passar a tunagem para outro carro. Consertou. Já é uma modificação. Certo, galera? Agora é o seguinte, eu não vou fazer aqui pelo serviço bugado, porque o serviço bugado tá dando problema e tá jogando as pessoas lá pro Monte Chiller ou para outro lugar diferente aí. Tá jogando para fora da arena, não tá dando certo mais. Então, vou pedir aqui um serviço do Simon. This is Simeon. How can I help? Simeone. No problem. Coming right up. Ele fala que o nome dele é Simeone. Então, beleza. Vamos lá. Serviço do Simeone. E aí aqui, galera, aqui é aquele lance do Option. A gente vai ter que apertar o Option e entrar no serviço. Tem que ser rápido aqui para não perder o time. Solta Option, meio segundo depois aperta X. Beleza? A gente vem aqui em amigos, deixa carregar. Soltou, seta para esquerda. Apertou bolinha, seta para esquerda. Olha lá, ó, já pegou a tonagem. Belezinha? Esse método aqui tá fácil, tá top. Mas tem que ter cuidado aí na hora de apertar, soltar o Opt e apertar X. Aí, ó.
carro já pegou a tunagem já, beleza? Agora a gente vai fazer uma modificação nele para poder salvar, né? Isso mesmo, a gente faz uma modificação para salvar e vamos pegar o outro. O glitch é muito top, o glitch é massivo, tá? Vou mudar qualquer coisa aqui só para salvar e sair da oficina. Aquela parte da fase lá é um pouco chatinha, mas em compensação você só faz uma vez. Aí igual eu falei, vocês põem o carro da Benz lá dentro como carro base, carro matriz. E aí vocês vão poder ter a opção de trocar a roda, a mudar a cor, pôr a cor que vocês quiserem aí. Buga aí uma cor de comando aí, um puro black aí, com perolado. Fica top aí, fica tipo uma cor 3D. Nosso comando tá na puro black. Quem quiser entrar aí, o comando é aberto. Coveiro Gamer é o nome do comando. Beleza, galera? Então aqui a gente já sai do veículo, não precisa esperar ele parar. E vamos lá fazer uma modificaçãozinha aqui básica. Consertou, pronto. Agora eu vou aqui novamente, ó. Abro novamente o serviço do Symbian. Vamos lá, fundo Option, soltou X. Uns meio segundo depois X. A gente aperta R1, deixa carregar os amigos. Aperta bolinha e seta para a esquerda. Olha lá, já pegou a tunagem, galera. Tá vendo? É top demais, é fácil. É só questão de você pegar o time. E se você errar, volta de novo com o carro para a oficina. O importante é que o carro base, ele não sai de lá. Entendeu? Ah, Coveiro, mas os carros são todos iguais. Muda a cor, cara. Muda a cor do carro. Coloca a cor aí que você quiser. Ó. Quer ver uma opção aqui, ó? Como eu tenho a cor do comando na puro black, eu tenho a opção de transformar aqui, ó. Pintura. Comando, olha lá, ó. Eu posso pôr um preto com perolado, entendeu? Deixa eu ver aqui a cor secundária, ó. Não, a cor primária mesmo, ó. Comando, ó. Posso mudar, cara. Posso pôr um preto. E aí eu venho aqui em perolado, ó. Escolho um perolado bem bacana, que fique bem bacana, ó. Dá um destaque aí, ó. Deu um destaque topzera, show de bola aí, ó. Esse rosa choque aí, ó. Tá vendo? Aí vocês fazem uma modificação no carro aí, pode deixar vermelho também, deixar o vermelho para destacar por causa da roda, né? Pra combinar um pouco com a roda. Aí, bom, aí fica a critério de vocês, beleza? O glitch é top. O glitch não é difícil. E vamos nessa. Fazer a modificação aqui. Sair da oficina. Esse carro parar de bater aqui. Olha, o carro fez a volta ali, rapaz. Deu ré. Bacana. Então é isso aí, galera. Glitch feito. Topzera. Show de bola. Merece seu like. Compartilha aí nas redes sociais, ajuda aí o canal, galera. Nós temos metas a estar batendo aí também, entendeu? E eu ajudo vocês com a dica top
E vocês me ajudam aí compartilhando o vídeo nas redes sociais, nos grupos aí de WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter. E deixando o seu like, que é muito importante para a divulgação do canal. O YouTube entende que você gostou e sempre manda notificações dos vídeos para você, beleza, galera? Então é isso aí, é nóis, um abraço a todos, fiquem com Deus, um ótimo final de semana, Coveiro Gamer novamente com vocês, até nosso próximo vídeo, eu fui! Tô muito doido! Essa ação aqui é legal, ó.